Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base das criações, né? O mundo das criações, que é o nome da série. E a gente precisa improvisar, tá? Tem uma determinada hora no jogo que você precisa fazer alguns improvisos para você não tomar na cabeça, tá? Que nem aqui. O meu estresse está subindo muito rápido porque a moral dos duplicantes está começando a ficar muito alta. Eu quero fazer a parte do refeitório aqui embaixo, tá? É onde eu quero fazer, só que acumulou muito cloro na base e tem alguém escaldando. Então, o que que eu vou fazer nesse episódio? Eu vou improvisar aqui um. Deixa eu abrir essas portas. Aberto, aberto e aberto. Eu vou improvisar um refeitório e pra gente dar uma aumentada nessa moral aí dos duplicantes. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar uma geladeira aqui. Pelo menos uma por enquanto. Um vasinho. Aqui. E cadeiras. E um bebedouro lá no final. Pra completar o. Aí. Pronto. Com isso aqui a gente já resolve o problema da moral já, porque tá começando a ficar muito, muito fora da curva já a moral. Bom, vamos acelerar. Agora eu preciso resolver o problema desse cloro aqui. Esse cloro aqui tá começando a me atrapalhar. Então o que que eu acho que eu vou fazer? Essa parte aqui eu já posso remover, ó. Essa parte aqui já pode sair. Acho que eu vou fazer outro reservatório de gás aqui. E vou colocar uma bomba provavelmente aqui, ó. Pra puxar esse excesso de cloro. Tem muito cloro aqui. Beleza. Enquanto eles vão fazendo isso aqui, lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, né? Já deixa seu like aí. A vaquinha para compra da placa de vídeo tá em aberto ainda, tá por tempo indeterminado. Sigam lá o salão lá do Christian no Instagram, não custa nada. Quem usa Instagram aí fica o dia inteiro nesse negócio aí, só clicar aí, seguir e já era. Beleza? Você vai carregar agora. Ok, vamos lá. Voltando pro vídeo. O pessoal precisa finalizar essas partes aqui. Deixa eu deixar essas portas aqui abertas também. Será que eu preciso de mais banheiro? Só terá que fazer o um encanamento aqui já, né? Pelo menos desse lado aqui. Eu teria dois banheiros. O problema é que esquentou muito aqui. Esse vulcão aqui me atrapalhou bastante. Tá bom, vamos lá. Deixa eu puxar aqui uma tubulação. Ligar isso aqui. E este aqui. Liga aqui. Eu devo estar pesquisando logo mais os sensores. Não, lá embaixo. Já já entra nos. Ventilação melhorada, depois os trajes. E aí vai para os sensores genéricos, beleza. Colocar aqui comestível. Prioridade 9. Agora eles têm onde comer. E colocar uma plantinha aqui. Menos 40, 18. De 15 a 55. Vou colocar esse Murphy Rose aqui. Vamos ver. Por enquanto é refeitório. Enquanto não pôr a planta aqui. Deixa eu desabilitar isso aqui. E agora é restaurante. Beleza, temos mais moral. Chegou um dupe. Vamos lá. Super produtivo, bombardeador. E temos um espalha-brilhos aqui. Mas ele não é tão bom assim, não. Eu preciso de um duplicante específico para alguma coisa. Eu precisaria de um operador, né? Não, deixa para lá. Pega os ovinhos de larva. E vamos que vamos. Isso aqui vai ser uma base de 16 duplicantes, provavelmente. Nossa, muito cloro.
aquela vinha lá ia ser bom, mas eu acho que não tem nesse mapa. E ela não vem na impressora. Que consome cloro. Isso é gelo? É gelo. Ela vem no bioma de ferrugem. Essa Murphy Rose aqui, ela. Com a temperatura acima de 36 graus, parece que aumenta ainda mais a decoração dela. Ela tá em 34,9. A temperatura aqui tá tendendo a aumentar, né? 35,3, 35,4. Como é que tá aqui? 41. Vamos ver. Eu quero ver esse negócio aqui que ela faz quando ela chega. 35,5,6. É, 22 graus ela fica normal. Aí até 36 ela fica desse jeito aqui, ó, que ela tá. Eu quero ver o que acontece quando ela fica com 36 graus e quanto de decoração ela dá. Ela tá dando mais 40 atualmente num raio de 5 blocos. Vamos ver se vale a pena. Um lugar quentinho para essa planta. 35,7. Temperatura corporal dos duplicantes, né? .8. Isso aqui vai dar trabalho de construir, viu? Nossa, tá 100 graus o hidrogênio aqui. .8 ainda. É, vai demorar um pouquinho agora mais para aumentar a temperatura, porque aqui o oxigênio tá a 35. Talvez nem chegue nessa temperatura. Não, aqui chega a 36, sim. Ó, 35,9. Vamos, florzinha. Vamos ver se vale a pena. Trinta e seis. Escaldando. Acima de 36, né? Acima de 36, tá marcado aqui. Já foi 36. Então 36,1. É. Tá acima de 36. Não aconteceu nada. Vou deixar ela aí um tempinho aí. Acho que ela deve estar com vergonha. Eu preciso deixar isso aqui mais rápido. E aí eu passo esse. Opa, sufocando não. Aí tá vendo? Muito cloro acumulado aqui embaixo, aqui, ó. O duplicante não tá conseguindo nem pesquisar. Todo mundo machucado, que beleza, hein? Tá faltando pressão de oxigênio mesmo. Talvez mais uma célula seja ideal. Apesar que a pressão aqui tá um ponto. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui embaixo aqui. Eu acho que eu não pesquisei ainda, né? Os ventiladores já pesquisei. É só 100 gramas, né? Que ele puxa. Não vale a pena. Ele isolar a parte de baixo, ele só puxa 100 gramas e aí cada um vai puxar 60 watts. E no momento não tá legal a minha situação para isso. Deixa eu ver como é que tá aqui. O Bruno, o que que é que tá mais estressando ele? Ensopado, né? Precisa do banho. Tímpano estourado? Ah, eles estão entrando aqui embaixo, ó. Ah, por isso que estressou tão rápido assim. Agora eu entendi. Limpar aqui. Tem uns aquabulb ali pra dar mais. Ah, então eu entendi porque que o estresse subiu rápido. Eles estão com o tímpano estourado, pô. Aí oxigênio baixo, aí ar quente, tímpano estourado, ensopado, porque eles não estão tomando banho. Vai juntando, juntando, juntando. Aí eu vou tirar agora essa outra linha aqui.
estruturas. Pode tirar essa linha aqui também. E eu já posso começar a plantar aqui e aqui. 53 mil calorias, hein? Ficar esperto. Dormiu mal por quê? Nossa, eles estão sem oxigênio. Eu preciso. Não, eu preciso fazer isso aqui muito rápido. A pressão do hidrogênio já tá me atrapalhando muito. Vai se machucar. E de qualquer maneira eu vou ter que ligar uma alavanquinha aqui, né? Mesmo sem sinal. Todo mundo machucado. Se cair aqui não tem problema, eles caem lá embaixo, caem num lugar seguro, então tá safe aqui. Não tem problema de desmaiar. Faltou recurso insuficiente, eu não tenho aço? Tenho sim, pô. Tenho não? Certo, era eu abrir mais um pouco isso aqui, né? Pra esse hidrogênio passar mais fácil. Até aqui, porque senão a areia ali vai cair. Tem quanto de petróleo? Ah, tem só algumas gramas aqui, então dá pra abrir aqui, ó. Só nos improvisos. E aqui eu preciso mudar o chão para tirar esse hidrogênio daqui. Acumulou demais aqui, ó. Aqui, os Drecos tá entupido aqui de hidrogênio. Aí, ok. Tá vendo? São pequenos detalhes que... Ó, aqui já era para ter um botão, né? Se caso acumulasse demais. Só que o cloro acabou descendo. Então, deixa eu tirar essa bomba daqui. Na verdade não vou tirar não. Só vou desativar ela. Vou colocar outra. Que é isso aqui? Gás ácido? Deixa eu misturar um monte de tranqueira aqui mesmo. Não tem problema não. Liga. Aí já deu para dar uma aliviada, né? Aqui eu acho que eu posso fechar já de volta. Ei, beleza, hein? Ó, o estresse baixou. Por causa do... Se eu não tivesse feito o restaurante, tinha dado muito ruim. Tinha dado muito ruim se eu não tivesse feito o restaurante. É, eu preciso de um sensor de pressão aqui. Não vou ficar gastando... Quanto falta pro sensor de pressão? Pera aí, o sensor de pressão... Aqui, tô precisando ele agora. Tá. Tá vendo? Tá puxando algumas gramas só. Às vezes fica no vácuo e gasta muita energia isso. E aqui tem um quilo e pouco, ó. Então tem que deixar o hidrogênio consolidar aqui em cima. Vou trocar esse cabo aqui. Aí, terminou a pesquisa. Bem na hora. Bem na hora que eu tava precisando. Sensor aqui.
Ah, já melhorou aqui a situação já. Chegou um dupe. Vamos ver. Super produtivo, artista de balão, super produtivo. Então me dá essa salmoura. Gabriel já pode escavar a psalito agora. O Renato não tá. Ô, Renato. Curador, né, mano? Ih, Gabriel, deu ruim pra você. Aconteceu alguma coisa com a planta? Parece que sim, né? Ela aumentou, parece. Ah, mais 70 de decoração no raio de 6 blocos. Quando ela fica acima de 36 graus. Que da hora. 70 é bastante, hein? Interessante isso aqui. Quando estiver acima de 1 quilo. 1 quilo não, 500 gramas, né? Que é o que a bomba puxa. Sinal verdadeiro sempre prevalece. Então não tem problema ter duas automação no mesmo lugar. Aí toda vez que tiver 500 gramas. Não, vou deixar 1 quilo mesmo, porque senão. 800 gramas, vai. Ó, aqui embaixo ainda tem 1 quilo e cacetada ainda. Tem um hidrogênio preso aqui. Dá pra tirar ele abrindo aqui assim, ó. Tem alga aqui. Acho que eu vou pegar essa alga pra mim. Vou pegar essa alga pra mim. Os Drekos vão acabar saindo aqui, né? Todo mundo machucado. E beleza. Quem tem ponto aqui para distribuir, o Christian já pode vestir traje. Beleza, já estou diminuindo a pressão do hidrogênio. Já tenho 200 kg de hidrogênio armazenado. Tem uma porcaria de uma barrela aqui. Deixa eu trazer barrela para cá. Minério consumível. Barrela. Ok, deve estar precisando dos trajes agora, né? Isso mesmo. Eu só consigo começar a fabricar mesmo depois que tiver a pesquisa. Não tem jeito, porque eu preciso da estação de fabricação de traje, né? E aí a gente já sobe por aqui e já começa a dar uma trabalhada em volta desse vulcão aqui. Aqui tá garantido. Eu preciso só fechar isso aqui, ó. Fechando essa área aqui. Aí fica mais fácil. Aí eu, sei lá, eu jogo gelo aqui. Tem gelo aqui, ó. Tem água gelada aqui, na verdade, ó. É isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou fazer o traje. Aí eu vou isolar isso aqui. Você tem que trabalhar com os recursos que você tem em volta. É meio de fortuna. Fechar, isolar isso aqui. Né? Depois de isolado, eu subo aqui e desço essa água pra cá pra resfriar esse pedaço aqui que tá muito quente. Vai me atrapalhar demais trabalhar com isso aqui nessa temperatura. Ó, tem muita água fria. Ah, não. 86 graus essa água aqui. Essa aqui tá 13, ó. Tem gelo aqui. Eu vou aproveitar tudo isso aqui, ó. Ó, tem bastante gelo aqui. Eu tô vendo aqui já, ó. Só alegria. E o estresse começou a baixar, então tá dando tudo certo. Só não sei ainda o que eu vou fazer com... Deixa eu ver. É, por enquanto eu vou deixar assim, eu só quero subir aqui mesmo para eu terminar pelo menos os quartos desse lado, porque eu consigo colocar 16 duplicantes desse lado aqui, com dois berços. E aí depois eu consigo trocar para uma cama confortável só. Os caras conseguem construir a escada em cima da planta. Aí é ninja. Certo, então eu vou isolar... essa parte aqui.
Na verdade, só aqui, né? Aí eu subo direto, venho por aqui, trabalho nesse vulcão e já vou descer nessa água aqui. É a melhor opção. Eu tenho quanto de caniço? Ingrediente industrial. Eu tenho 12 fibras de caniço. Tá ótimo, dá pra fazer 6 trajes, mano. Eu tenho 8 duplicantes. Estourei. Estresse caindo. Muito bom, estamos regularizando aí a situação. Agora, eu quero aumentar o máximo que eu puder essa pressão de oxigênio. Então eu vou pegar mais 2 difusores de oxigênio. Vou colocar um. Não, aqui embaixo. Vou colocar um aqui e outro aqui. Não tem problema, vou gastar alga mesmo. E já posso começar a torrar hidrogênio, né? Para fazer energia aqui na base. Quanto eu tenho de carvão? É bom sempre ficar de olho. 51 tonelada, beleza, dura bastante. Ih, caramba, esqueceram de limpar o banheiro. Putz, quem é que tá com a limpeza e não limpou, hein, mano? Era o Christian. Porra, Christian, você deu mancada hoje, hein? É pouco banheiro também, né? Você só terá fazer pelo menos mais 2. Só pra garantir, até eu finalizar esse banheiro aqui. O robozinho consegue passar por aqui por baixo, né? Pra secar aqui embaixo. Nossa senhora. Tá tudo mijado. É, eu tava acreditando que o Cristian ia limpar os banheiros, tá? Então. Parece que deu um pouco ruim. Vamos construir isso aqui. Pra tirar esse excedente de cloro aqui, que tá começando a acumular de novo. Deixa eu ligar isso aqui, que tá desligado manualmente. Olha o bichinho novo aqui, ó. Lagu. Vai ficar bagunçando meus negócios aí? Tá laçado. Tudo. Perdeu. É que o certo mesmo era eu colocar um airlock, né? Que aí os drecos não passariam. Ô, Gretchen, você vai morrer, Gretchen. Não, peraí. Pronto, aí ela não morre. Morre aí, Gretchen. Fica vacilando aí. Tirar esse bloquinho aqui, que aí eles conseguem limpar aqui dentro sem ficar preso de novo, né? Não liguei isso aqui na tomada. Nice. Estresse 24. Baixou. Comida tá ok. Tá regularizando de novo. Tirar esse excedente de cloro, esse gás ácido que desceu aqui. Isso aqui é o reservatório do lixo, né? Esse aqui. Esse é o reservatório do lixo. Se a gente quiser tirar algum gás específico dele, é só fazer uma automação lateral nele aqui, puxando o gás que você quer e voltando para dentro de novo o que você não quer. Esses armazenadores gigantescos aí, é bom que não precisa ficar fazendo super pressurização. Acaba ajudando, né? Eu acho que eu vou colocar. Tô gerando bastante ouro ali. Acho que mais um pouquinho ele entra em dormência. 21 ciclos, não, ainda bastante ainda. Ó, tá subindo o hidrogênio, ó. Muito bom. Acabou a energia mesmo.
É verdade, eu preciso do operador que eu tenho que fazer aqui o autocoletor aqui em cima. Na verdade, eu posso fazer ele aqui, ó. Vou até deixar no esquema que eu vou ficar no carvãozinho ainda mais um tempinho. Vou trazer carvão pra cá. E você tá laçado, mano. Você tá mexendo onde não deve. Tá comendo minha terra poluída? Que malandro! Pensei que ele tinha plantado no. Pensei que ele tinha plantado no bloco. Fala, caramba, esse é bruto. Ele tá tentando. Vamos ver o que chegou de bom aqui. Artista de balão, bombardeador, bombardeador. A cutia. Já laço. E aí, a pesquisa? Ah, já pesquisou, pô. Vamos lá, então eu vou colocar uma estação de traje aqui de ouro. Puxar pra cá. Eu vou. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Eu vou fechar isso aqui de novo. Vou trancar essa porta. Na verdade, eu não preciso trancar, é só proibir a passagem dos duplicantes, né? E aí eu consigo trabalhar aqui com o traje. Priorizo isso aqui. Não é bom colar no cantinho aqui, não é bom. Vou trabalhar com ele mais ou menos com 3 de espaço, que aí cabe uma saída de tra de tubulação. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito. Para mim tá ótimo. E só bastante espaço ainda para fazer outras coisas. E aí, do outro lado, a mesma coisa. 3 de espaço. Porta. 1, 2, 3. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na verdade, eu preciso colocar mais, porque às vezes pode ser que vão todos os duplicantes para um lado só, né? Mas por enquanto eu vou deixar 8 de cada lado. Não, não é resumo da colônia, não. A Gretchen já pode vestir traje, ó, bem na hora, tudo se encaixa. Jana já pode vestir traje também. O oxigênio já tá voltando ao normal aqui. Os difusores. Vou colocar aqui prioridade 9 para trazer a alga, para continuar a produção de oxigênio, para não ficar tão ralo assim o oxigênio, tá vendo? 700 gramas. E vou trazer carvão para cá. E as coisas estão se encaixando de novo na base. Carvão. Constrói aqui. Isso. Esse lado aqui eu só vou permitir com traje por enquanto. 1, 2, 3. Vamos fabricar aqui. Ah, é alumínio, cobre e ferro, né? Não dá pra fazer de ouro. Tinha esquecido. Mas eu tenho alumínio. Vou mandar fabricar aqui, ó. Ah, faz 10 toneladas aí, mano. Faz na mão mesmo. Tinha esquecido desse pequeno detalhe. Bom, é isso aí. Então eu vou deixar eles fabricando aqui. Eles estão fazendo as estações já. Eu vou providenciar um oxigênio. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui. É, no caso aqui, para eu manter um oxigênio aqui, é só eu colocar um reservatório de gás desse aqui, né, com um filtro nele. Porque aí tudo que sobrar vai para dentro do reservatório e sempre vai ter oxigênio para os trajes.
Mas aí deixa pro próximo episódio. Vou deixar ele fabricar. E aí eu inicio o próximo episódio quando eu já tiver no esquema pra... Estiver fabricando o traje já. Ó, o hidrogênio tá subindo. Essa era a intenção. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.